Osasco ganhou a Central de Serviços para Pessoas com Deficiência, um espaço que reunirá todos os serviços ofertados pelo município para pessoas com deficiência. Um importantíssimo passo para transformar a cidade em um modelo de inclusão e acessibilidade para todo o estado e, claro, para todo o Brasil. Nos últimos anos, Osasco tem se destacado no cenário nacional pelas transformações sofridas pela cidade. O município, que já foi conhecido como Cidade Dormitório, ocupa o segundo lugar no ranking estadual e oitavo no nacional entre as cidades mais ricas. Tem atraído empresas de tecnologia para se tornar a Oz Valley. Mas a cidade quer mais. Quer que a cidade seja para todos. Que a cidade não é só tecnologia, né? Inovação. Acho que a cidade está olhando para todos de uma forma especial. Jornalista especializada no assunto, Juliana Reis atua há anos com inclusão. Osasquense acompanhou a evolução da cidade no desenvolvimento de políticas públicas para pessoas com deficiência. É muito importante esse momento que a cidade passa, porque como moradora, nasci em Osasco, moro em Osasco desde que nasci, eu vejo que a cidade está num momento incrível com a criação, né, da Secretaria da Pessoa com Deficiência, que tem o Salomão, que é um amigo incrível, uma pessoa que tem um trabalho de inclusão bem importante. E eu vejo que é um primeiro passo para um desenvolvimento muito grande da cidade toda para promover realmente uma inclusão, garantir acessibilidade. A gente já vê hoje os vídeos com intérprete de Libras, então a gente vê que existe essa evolução, né, esse trabalho, esse interesse de um trabalho sendo feito em prol de uma causa que é tão importante e urgente para todo o Brasil e para todo mundo. A inauguração do Centro de Atendimento à Pessoa com Deficiência na manhã desta quarta-feira, dia 21 de setembro, segundo o secretário da Secretaria da Pessoa com Deficiência, Salomão Júnior, deve ser um marco para a cidade no desenvolvimento dessas políticas públicas. Sou criado, nascido e criado na cidade de Osasco e sempre eu vi a necessidade de um espaço para ter o acolhimento para as pessoas com deficiência e para as famílias, para que a partir desse acolhimento, aprofundar nas necessidades, ter eficiência na entrega do serviço. Que a pauta da pessoa com deficiência não é a pauta só das famílias, mas é de toda a sociedade, né? De todo o município, toda a sociedade, porque nós precisamos garantir que as políticas de inclusão, as políticas públicas, atendam as pessoas, esse segmento, na sua globalidade. Os servidores que atuarão no centro são capacitados para atender, acolher e servir as pessoas com deficiência, bem como famílias e cuidadores. Moira Vaz tem 26 anos, tem síndrome de Down e fará estágio no centro. Longe da câmera, a estudante de gestão pública é falante e divertida. Mas como todas as pessoas que não estão acostumadas em dar entrevista, ela ficou muito à vontade para falar longe do holofote. Mas comentou o quanto a mãe Marli e a terapeuta Gisele, da Associação Núcleo, ajuda no dia a dia. A Gi faz espaço e a minha mãe faz paciente. Então eu preciso trabalhar bastante para conversar com elas. Então vou forçar muito bem. A Central de Serviços PCD funciona de segunda a sexta, na Avenida Annalise Sakatauskas 204, e oferecerá serviços como emissão de cartão de estacionamento de vaga especial para PCD, emissão da carteira de identificação da pessoa com transtorno do espectro autista, observatório da pessoa com deficiência, entre outros. E você lembra da Moira, que não se sentia à vontade para as entrevistas? Então, feliz em poder ajudar outras pessoas que buscarão ajuda no centro, ela decidiu transformar em música o que ela espera que seja o centro, um espaço de acolhimento e amor. O amor te trouxe agora pra perto de mim. Eu não posso dizer que sempre sonhei. Sei que o meu coração se casa do seu. Que mais lindo sonho que já sonhei. Esse é o tipo de notícia que a gente gosta de informar aqui, né?